gente, tudo bom com vocês? Quanto tempo eu tava morrendo de saudade de vocês. A gente completou 8 mil inscritos essa semana no canal e eu estou assim, muito feliz. E pra comemorar, eu vim soltar um vídeo pra vocês de decoração, porque eu sei que vocês amam vídeo de decoração. Então vamos lá, se você ainda não é inscrita no canal, você clica aqui embaixo em se inscrever e depois no sininho pra você receber as notificações de quando eu soltar vídeo novo. Também não esquece de deixar o seu like aqui embaixo nesse vídeo pra eu fazer mais vídeos de decoração pra vocês. E também o seu comentário me contando o que você achou, porque eu adoro ler o comentário de vocês, eu respondo todos. E eu adoro saber e a gente conversar aí pelos comentários, tá bom? Não esquece também de me seguir nas minhas redes sociais, no meu Instagram, no meu Face, na fanpage, em tudo que é lugar aí, pra gente ficar mais próxima também. E no vídeo de hoje eu estou aqui num lugar que vocês ainda não conheciam, que é o... Na verdade eu tô na casa da minha mãe, mas aqui é o quarto do meu irmão. E do meu irmão mais novo. Ele fez 8 anos e o quarto dele tava meio assim, graça, tudo branco, móvel branco, parede branca, taranã. E ele já tá um mocinho. Então eu vim aqui fazer uma decoração relâmpago no quarto dele, vocês vão ver. Eu não gastei nem 40 reais pra fazer. A gente vai fazer essa parede que tá aqui atrás com contact, ou seja, super baratinho. É só mais a mão de obra mesmo, que você vai fazer ali, vai tirar um dia pra fazer e aí rapidinho, vai ficar tudo lindo. E a segunda parede, eu vou deixar linkado um vídeo aqui em cima pra vocês, onde eu já ensino a fazer os quadrinhos decorativos, e aí eu usei aquela mesma técnica pra fazer os quadrinhos pra cá. Se vocês gostarem das imagens que eu fiz dos quadrinhos deste quartinho e quiserem pra vocês reproduzirem também, vocês deixem nos comentários, porque aí eu posto na fanpage e deixo liberado pra vocês pegarem, pra vocês imprimirem também. Bora lá colocar tudo isso na parede que vai ficar muito lindo. Espero que vocês gostem do vídeo e vamos logo! Quadrinhos são esses aqui. Olha que lindo, gente. Eu imprimi este aqui, que é um diamantinho. Eu imprimi uns desenhos bem assim, moderninhos, porque ele já tá um mocinho, ele já tem 8 anos, ele já não é mais criancinha, né, gente? Super bebezinho. Assim, essa listras. Tudo isso na parede, quando você faz a montagem, é que dá todo o tchan na parede de quadros, tá, gente? Às vezes você vê, ai, mas que sem sentido, mas aí quando você junta tudo, vocês vão ver que vai ficar bem legal. Esse aqui também, que são esses xizinhos. Essa nuvenzinha com raio também. Esta caveirinha, porque não pode faltar caveirinha num quarto de mocinho. Essa frasezinha que eu adoro é love yourself. Não tem coisa melhor, né, gente? Ame você mesmo. Esse black aqui, bem... E esses triângulos também. Isso tudo aqui a gente vai montar na parede, vocês vão ver como vai ficar super legal. Tem gente que não gosta muito de preto e branco pra criança, mas isso aqui é uma ideia. E aí vocês reproduzem do jeitinho que vocês preferirem. Vamos lá pendurar tudo isso. Então, gente, quando a gente entra, essa é a parede que a gente vê, ó. É a paredinha de quadros que a gente fez. Aí logo aqui tem essa prateleira que eu organizei os brinquedos. Lá é o closetzinho dele. Nessa prateleira, tava tudo bagunçado, vocês vão ver antes e depois. E eu organizei tudo por caixas, ó.
pra ficar tudo legal. E aí eu coloquei cartas Pokémon em um, trash packs em outro, os brinquedinhos de bonequinho em outro. E aí ele já sabe onde tá certinho. Eu botei os dinossauros dele do lado pra ficar bonitinho. Aqui a parede que a gente fez de estrelas deu todo um charme pro quarto, eu adorei. Como eu disse, vocês podem fazer de outra cor, né? Mas eu fiz preto porque eu achei muito legal. Aí aqui você passa pro outro lado do quarto, onde tem essas prateleiras também e o cantinho de estudo dele ali. E aqui é um móvel grande, ó, não sei se vai dar pra vocês verem. E aí aqui eu separei os livros por cores, os vermelhos, os verdinhos, botei brinquedinho em cima pra dar um charminho. Botei um pouco de brinquedo aqui espalhado também. Aqui tá a TV dele e aqui eu também deixei organizado só coisinhas de estudo. E os cards Pokémon. É, separei em copinhos, ó, os lápis de cor. Aí a luminariazinha, caso esteja à noite pra ele iluminar onde ele vai estudar. Aqui eu deixei esse globo. Um papelzinho pra ele desenhar, que é um bloquinho dele mesmo, que ele já tinha. Aqui em cima os livrinhos azuis. E mais um pouco de quadrinho, de coisinha. E aqui em cima só mais uma coisinha também pra dar mais um charminho. Esse quadro também eu tenho lá na minha casa, eu acho muito fofo. Deixar seu like se você ainda não clicou em gostei. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.